Πέρα από τη συγκέντρωση την οποία ήδη αναφέρατε, τι άλλο στοιχείο χρειάζεται η ομάδα στο αυριανό παιχνίδι για να πάρει τους 3 βαθμούς? Jogar bem, tem sido essa a nossa identidade. Temos que jogar bem, temos que estar atentos às transições do nosso adversário, que é uma equipa que tem boas ideias, é uma equipa compacta, uma equipa muito bem organizada, muito bem orientada, uma equipa que joga em sua casa e logicamente vai ser agressiva, e nós aí temos que ser também agressivos nos duelos. Mas como disse, só jogando bem estaremos sempre muito mais próximos de ganhar.